A mãe do cantor Nego do Borel está sendo acusada de agredir a enteada de apenas 8 anos. A mãe da criança registrou queixa na delegacia. Entenda melhor esse barraco todo com Fabiano Martinez. Rodô. Meu coração, assim, não sei, sabe, te explicar. Uma sensação muito ruim, muito ruim. A gente se sentir impotente, sabe, sem saber o que fazer, sem saber aonde recorrer. O choro é de uma mãe desesperada. De acordo com Gisele, a filha de apenas 8 anos foi agredida pela madrasta, Roseli Viana, mãe do cantor Nego do Borel. Minha filha relatou que ela estava batendo muito na minha filha, né, que esfregou dentro do box, do banheiro, esfregou shampoo no olho da minha filha. E da última vez foi agora na sexta-feira que minha filha relatou que tinha apanhado novamente na semana passada que estava com o pai. E que conforme ela deu um tapa nas costas da minha filha, arranhou as costas da minha filha. E a minha filha falou que isso acontece sempre. As agressões teriam acontecido há uma semana, enquanto a menina estava na casa do pai. Depois de ouvir o relato da criança, a mãe decidiu denunciar o caso ao conselho tutelar. E lá foi orientada a procurar a polícia. Mãe e filha foram juntas à delegacia da criança e adolescente vítima, onde a menina foi ouvida e confirmou as agressões. De lá, ela foi encaminhada para o Instituto Médico Legal, onde realizou um exame de corpo de delito, que constatou as lesões no corpo da vítima. O delegado responsável pelo caso agora quer ouvir Roseli. O depoimento dela está marcado para esta quarta-feira. Ainda sem uma definição da justiça, a menina permanece na casa do pai. Eu quero a minha filha. Só isso, mais nada. Eu tenho medo porque a gente vê todos os dias, né, acontecer. Principalmente esse caso do Henri, que mexeu muito, né, com a gente também. Então eu tenho muito medo que isso que aconteça com a minha filha.